Ô, gente, formiguinha, conta a fome, aí cai. In the sky, gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. Oi, gente, bom dia, tudo bem com vocês? Então, pessoal, estamos dando início a mais um vídeo aqui pro canal hoje, segunda-feira. Tô aqui tomando meu cafezinho na cama, gente, ó. Tô na cama aqui ainda, mas já é 9 horas. Minha benção do Senhor Jesus tá aqui. Fala oi, gente. Fala oi, gente. Oi, gente. Tudo bem com vocês? Tá. Pegou? Mãe. Fala assim, bom dia. Mãe. Eu tô tentando de você. Ai, meu Deus. Fala com o pessoal, bom dia. Então, gente, minha benção tá aqui hoje. Graças a Deus. Então, ele voltou. Bom dia. Bom dia. Então, manda um beijo pra eles. Canta pra eles a formiguinha que tu aprendeu. Olha, gente. Formiguinha, conta a formiga. Aí carrega. Aí deixa. Aí uma carrega. Beijão só. Que mistério. Vai? Não pode, macho. Olha. Ai, eu não posso, não. Então vai, só tô te ajudando. Vai. Mexeu, olha. Mexeu. A formiguinha corta a folha. Tu não pode. Tá te ajudando, meu amor. Formiguinha corta a folha e carrega. Aí uma deixa, aí uma carrega. Mente hoje. De linda. Mente hoje. Gostei. Agora vai. Agora bora começar esse dia. Então, gente, estamos aí tomando nosso cafezinho para começar a fazer as nossas tarefas de casa. Oi, meu amor. A janelinha. Ele quer cantar da janelinha. Fala. A janelinha fecha. Tu não pode. Ai, meu Deus. Janelinha fecha. Abre, fecha. Abre, fecha. Gostei, é linda. Agora deixa a mamãe falar com o pessoal. Então, gente, é nesse clima de chuva que o tempo tava nublado que eu vou começar o vídeo com vocês, tá? Então, bora lá participar. Oi, pessoal. De novo, meu filho. Oi, pessoal. Oi, pessoal. Gente, ele gosta de aparecer, meu neném. A luz aqui tá apagada. Aí já tá pela casa aí andando, ó. Já tá procurando. O que que tu quer? Mamazinho? Ó, gente. Tá mamando já. Então, pessoal, eu vou começar o dia com vocês. Vou ver o que eu consigo gravar. A princípio, tô planejando na parte da tarde lavar o banheiro, tá? E eu vou levar junto pra vocês comigo nessa. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. We'll be right back.
sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through? In the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. Terminei agora de limpar o chão desse quarto. Rastei, né? Vocês viram algumas coisas de lugar desse lado. Ali não arrastei, e guarda-roupa também, gente, muito pesado de arrastar também. Então, limpei o chão, porque o cachorro anda fazendo xixi, tá? Pra quem não sabe, tem uma filhote, tô educando ela ainda. Então, por enquanto, ela ainda não faz sempre no lugar certo. Daí, eu passei um cloro com sabão em pó, tá? Passei cloro mesmo, pra desinfetar mesmo bactérias, essas coisas, porque eu tenho criança. Daí, não é muito bom, né, ficar com a casa com urina de cachorro, tá? Aí, gente, ficou desse jeito, ó. Aí daqui eu deixei os ventiladores mesmo. Consegui juntar um pouco de brinquedo também. Essa parte eu não filmei pra vocês, mas guardei dentro do guarda-roupa. E tem esses brinquedinhos do João que ele sempre brinca, então deixei ali, tá bom? Agora, gente, eu vou encostar essa porta, porque esse quarto já tá limpo. Depois eu vou vir com um cheirinho pra passar ali também. Aí, hoje também eu já passei pano, passei pano não, passei esse rodo, gente, mop, passei na sala também, né, aí coloquei esse tapete hoje, porque tá frio, como vocês viram, esse tapete tava lavado, que eu guardei, tava até dobrado, ó, tô até com a marca, né, gente, então, esse tapete tava guardado porque eu gosto pra quando esfriar. Que susto, cachorro! Aí, a Mel tá aqui, ó, ela tá latindo pro meu pé, gente, ó. Aí a sala também tá praticamente arrumada. Você tem uma sacola aqui. Isso aqui adianta, gente. É sempre assim. Deixo no lugar. Quando eu volto pra ver, já tá as coisas fora do lugar. Ó. Já é uma caixinha que tá com o brinquedinho deles também. Eu vou levar essas coisas pra lá de uma vez. Guardar o que tiver de guardar. E tô com a intenção. Ó. Tô com a intenção de lavar esse banheiro. Que esse banheiro aqui tá podre. Eu só não sei se eu vou conseguir gravar, gente. Por quê? Tô sem espaço no telefone. Esse negocinho, gente, é de João, tá? Pra quem não sabe também, que tem criança, né? Tá caindo no vídeo às vezes hoje, nesse exato momento, porque eu tenho criança pequena. Daí eu quero lavar esse banheiro. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. We'll be right back.
sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through? In the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. Glória a Deus, consegui terminar de lavar esse banheiro. Deu um trabalhinho, gente, que ele é pequeno, ele é apertado, então um pouco ruim de fazer isso. Mas ele ficou limpinho. Isso aqui, pra quem não sabe, eu já falei em vários vídeos, escuro. É porque esse banheiro já é antigo, já tá velho. O certo era tirar aquela massa que tá ali, ó. Aqui até uma massa, gente. Aqui é um silicone velho, mas aqui é uma massa. Eu esqueci o nome disso aqui, que ela é muito conhecido. Aí, o banheiro ficou assim. Aqui eu arrumei também, só que eu não mostrei vocês não, tá? Esse armarinho eu arrumei. Aí, as paredes, gente, eu só esfreguei embaixo também, tá? Nessa parte aqui. Não esfreguei pro teto acima, mas olhei, não tinha teia de aranha, então. Aí tá assim, gente, banheiro. Não tem muita coisa pra mostrar pra vocês, ó, porque ele é pequenininho mesmo, tá? Aí que eu deixei a vassoura pra secar enquanto isso. E é isso, gente, ó. Tá limpinho pra cá. Então, quer dizer que temos já... É, três partes da casa com o chão bem limpinho, graças a Deus. Os... Só passei um pano superficial. Pano não, gente. Isso aqui que eu tô usando agora direto, que o meu tinha quebrado, aí fiquei um tempo sem. Aí agora eu comprei esse rodozinho, gente. Isso é vida, isso ajuda muito, principalmente eu que tenho criança, pet, facilita demais. Aí ficou assim, gente, banheirinho. Espero que vocês tenham gostado de assistir aí. Banheiro limpo é tudo, né? Tô aqui com ele limpinho, agora feliz, vou apagar a luz também. Consegui, gente, botar isso aqui pra funcionar. Tá todo quebrado, ó, eu tive que fazer uma gambiarra aqui, ó. Pra poder ligar, ele tá dando contato ainda, ó. Ó, a ideia é que acerte, da hora que não. Agora apagou, mas não vou usar mais agora. Depois eu mexo, ó, depois eu mexo direito. Direito não, de novo, né? Agora, gente, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar, guardar isso aqui, né, o tripé. E vou lá pra fora tirar uma roupinha que tá no varal. Vou levar vocês junto comigo, porque eu apaguei umas coisas aqui. Aí tem uns 18 minutos, mas eu tenho que também deixar pra salvar, né? Na hora de editar esse vídeo. Tem que deixar espaço. Mas eu vou levar pra vocês mais um pouquinho. Guardando a tesoura aqui no alto. Aí vou levar vocês lá fora pra ver o tempo junto comigo. E... pra que pelo menos eu consegui concluir esse banheiro, gente. Tô um tempão já querendo lavar ele. Mas a correria, gente. Aqui também tá arrumada, ó, na copa. A cozinha também, gente. Tá bagunçada não, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Como é que tá? Tá bem organizadinho. Aí tô com essa louça aqui na pia. Tá vendo? Isso aqui é pra botar na couve. Vou até levar de uma vez. E olha aqui, gente. Minha plantinha, como é que tá? Troquei de lugar. Isso aqui foi... Deixa eu mostrar pra vocês essa parte aqui.
Foi minha tia que me deu o Cintia. Aí, essa parte aqui tava num outro vasinho pequeno. Foi minha tia que me deu Simone. Aí ficou aqui. Aí eu juntei as duas, botei uma terra boa. Aí tá aqui. Ela tá ficando muito linda. Muito bonitinha, olha. Apaixonada ela nela. Aí, gente, vocês viram, ó. Tá arrumadinha a cozinha. Só tô com uma bolsinha ali pra lavar. E agora eu vou tirar uma roupinha aqui da máquina, ó. Ó, essa roupinha aqui, né? Aquelas roupas que lá, vou tirar da máquina e botar lá no varal junto com vocês e finalizar. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. Gente, olha minha cor, como é que tá feia. Então, pessoal, vou mostrar pra vocês agora como que estamos. As crianças estão ali, ó. As crianças que não tem nada de criança. Só tem um bebê, o resto tá grande. Aí, gente, como que tá? Essas roupinhas aqui de serviço no varal. Que eu tenho que tirar, porque olha como que tá o tempo. Nublado. Uma toalha ali. Apagou. Você apagou. João abrindo de acender a luz, ó. E apagar. Então, pessoal, vou avisar pra vocês, ó. Coloquei aquelas roupinhas ali no varal. Gente, isso aqui não é sujo, é mancha, tá? Manchou já, ó. E tem essas roupinhas aí, poucas, né? Aí aqui, gente, tem roupa pra dobrar. Oi! Isso aí é sujo. Aí, gente, roupinhas pra dobrar. Esses sapatos estão aqui secando também. Eles estão lavados. Graças a Deus, tá? Aí aqui, gente, eu vou mostrar uma coisa pra vocês. Só pra vocês... me dizer, enquanto eu tava pra lá, ficou ficou João, Miguel e Cauã que vem na TV. Olha isso, essa roupa ali, Daniel tinha deixado sim, em cima da cama, beleza? Eu ia dobrar, mas olha isso aqui, bagunçou tudo. Aí aqui também, gente, em cima da caixa de sol, é roupa pra dobrar também, tá? Essa roupa pra dobrar. Aqui tá um tapete limpo, porque Cauã tirou lá da sala e botou aqui, vê se pode. Aí aqui, tá cobertinho do cachorro. Ali o tênis bagunçado, que não dá pra vocês verem que o cachorro mexeu. E tá assim. Aí, gente, o que eu vou fazer? Eu vou aproveitar que esbagunçado o lençol da cama. E vou trocar esse lençol também. Porque o João entornou suco lá em cima. E vou finalizar o vídeo com vocês agora. Porque isso tudo agora que eu vou fazer vai ser em off. Porque o que acontece, gente? Eu tô sem espaço, tô com 10 minutos só pra gravar. Só que eu tenho que salvar o vídeo, então eu preciso de espaço, tá bom? Na hora de editar. Então, gente, meu cabelo, vocês também viram aí no vídeo, tá assim, ó. Tá todas coisas... Esse aqui, gente, é porque eu fiz o umectação. Acho que é assim que fala, tá? Tá cheio de óleo de amêndoa. Que eu botei no cabelo. Aí agora eu vou ver se... Queria, né, terminar cedo e queria que tivesse o sol. É, fazer uma massagem no cabelo também, tá? Dar uma cuidada aí, né? Porque eu vou ter que sair. É, quarta é o meu curso. Daí eu quero fazer isso hoje, pra ver como que ele vai estar amanhã. Qualquer coisinha eu preciso lavar, eu lavo de novo, tá? Que eu não costumo fazer isso, não, porque meu cabelo já é oleoso. Porém, eu fiz só aqui pra baixo, dessa parte aqui, ó, no comprimento, tá bom? Então, gente, eu vou finalizar o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Gente, alguém me diz o que que eu fiz pra trabalhar tanto? Como é que pode essa casa dar tanto trabalho, gente? Eu fico assim, ó, admirada, assustada. Porque, eu não sei, na casa de todo mundo é assim. Aí, quando eu terminar isso aqui, gente, eu tenho que ver janta. Eu posso com isso? Então, é isso, gente. Um beijão. Fique com Deus. Até o próximo vídeo. Não esqueça de deixar um like aí. Se você não é inscrito, se inscreve aqui embaixo, tá bom? Não custa nada. É tudo de grátis. Então, só vai custar o seu tempo. Um segundinho pra deixar o like, tá bom? E é isso. Beijão. Fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau.